E aí, mano? Beleza? Estamos fazendo mais um vídeo. E eu vou passar pro Iago. Ele vai continuar fazendo vídeo. Beleza, tchau. Não, Fábio, que quer. Fala, galera. Eu vou ensinar como fazer uma fogueira. Primeiro você pega esse barco e a tocha. Você coloca a tocha. Você coloca o barco assim, perto aqui do lado. Aí depois você vira. Você aperta assim, aí você tem que ir apertando a tocha. Caramba. Tem que ir virando de lado. Tá terminando. Está quase. E pronto. Está aí. Uma fogueira. Aí você pode decorar assim. Colocando, decorando assim. Vocês fazem o que vocês quiserem. Você estampa assim, igual na sua casa. E foi isso, galerinha.